estranho. Ela é meio tipo bruxa, sabe? Ela mexe com as coisas esquisitas. Sabe esse negócio de jogo do copo, de você invocar espírito? Todas as coisas bizarras que ela usava pra esses jogos do copo, pra essas coisas de invocar espírito, tá tudo aqui, gente. Ó, galera, o negócio é o seguinte. O jogo começa com o copo aqui na entrada. Tem alguém aí? Quem é esse espírito? Demônio. Demônio.